chegou a hora de subir no palco. Um momento tão esperado por todo mundo da banda. Tá todo mundo meio tenso assim, mas muito, muito feliz, porque todo mundo tem uma história e chegar até aqui tá sendo incrível. E agora é subir no palco e fazer o que a gente sabe fazer, o que a gente ama fazer, que é fazer barulho na cabeça da galera. Então vamos aí. O pessoal aqui na Polônia, o público da Polônia é muito, muito insano. Então a gente espera fazer um show bem bacana aí. Vamos encerrar a noite hoje aí do Woodstock. Vamos aí, Eminence, porra!